Bom, galera do YouTube, dá uma demonstração agora na prática dos chumbos que eu já tinha falado para vocês aí que eu mais uso, que é este pontiagudo aqui, ó. É o Magnum, ele é bem mais perfurante. O Rocket, que tem essa esfera com esse metal bem mais rígido na ponta, que não é o estanho, ó, então ele deforma menos, o quebra-osso que nós chamamos. E o Expander, que ele é pontiagudo, mas ele abre em volta, você projeta essa ponta e essa anel que ele tem na volta da ponta, como vocês podem ver, ele acaba se abrindo, então tem um poder de parada maior. Ele faz um estrago maior aí no alvo. Vou dar demonstração numa barra de sabão para cada um deles e depois numa tábua, tá ok? Bom, galera, a sequência com que eu vou fazer os disparos vai ser primeiro com o Magnum, depois com o Expander e depois com o Rocket. Vai ser essa mesma sequência tanto na barra de sabão quanto na tábua. O importante até não vai ser a pontaria, e sim só para vocês verem a penetração de cada um desses chumbos aqui. Primeiro vamos ver se eu acerto, né? Até porque eu já dei mais, eu acho que uns 40, 50 disparos, estava mexendo na regulagem da minha luneta, estava agrupando muito longe do alvo, e aí eu fui mexendo, mexendo, mexendo até que pelo menos consegui acertar a mosca, né? Vamos ver se vai dar para acertar ali. Depois desse disparo aqui eu fiz mais uns cliques na luneta, vamos ver se vai dar para tá acertando lá para demonstrar para vocês aí o efeito de cada um desses chumbos, tá ok? Bom, galera, lá tá a barra de sabão que eu vou efetuar os disparos. Vão ser efetuados mais ou menos uma distância entre 13 e 14 metros. A edição vai ser feita apenas no momento em que eu for lá levantar a barra de sabão de novo, para posicionar para o tiro novamente. Bom, galera, mostrando as barras de sabões agora para vocês, ó. Esse aqui foi o Magnum, o primeiro que eu atirei. Pontiagudo, vocês podem ver que transfixou ele. Até rachou um pouco a barra de sabão aqui, ó. Ó, transfixou ele. Então também é um chumbo bem, bem perfurante. O segundo foi o Expander. Também transfixou. Ó, vocês podem ver. E o terceiro foi o Rocket. Até para minha surpresa, ele foi o que mais desviou um pouco na hora de eu atirar. Até o primeiro tiro pegou bem na beirada aqui, ó.
Daí eu refiz até o tiro para não. Porque ele não teve um contato total com a barra de sabão, ó, vocês podem ver. Aí eu atirei novamente, ele pegou mais embaixo e também transfixou a barra. E o que eu achei interessante, a tábua estava virada desse lado. Vamos ver se eu consigo fazer vocês visualizar. Ali está a ponta dele, ó. Ele soltou a capa e ficou a esfera de metal dele aqui que quase que transpassou. Além de passar pela barra, ó, além de passar pela barra, ele passou também pela tábua praticamente toda ela. Ali tá ele, o metal dele, ó, que é meio dourado. E ele passou, soltou a capa para trás, a capa estava caída no chão lá. E ele soltou a esfera para frente. Ó. Bom, galera, sobre os disparos que eu efetuei na tábua. Esse aqui foi o tiro que eu dei com o Magnum. Por pouco ele não transpassou a tábua, mas foi fundo nela, vocês podem ver. Foi fundo nela, mas quase ele transpassou ela. Eu achei até por ele ser bem perfurante que ele ia transfixar. Vocês podem ver, ó, não é uma tábua muito fina, ó. É uma tábua grossa. Esse disparo aqui foi com o expander. Eu procurei dar espaçado eles assim. Essa falta de agrupamento não é tanto pela falta de pontaria, né, pessoal? Um pouco é. Mas eu dei bem ele espaçado assim, porque se fica muito perto fica difícil depois de discernir cada um, né? Esse aqui foi o expander. E o expander, pelo que eu vi, ó, esse furo de baixo aqui, ó, esse onde eu tô fechando o close aqui, ó, ele transpassou. Esse aqui é o furo dele. Esse aqui são outros disparos que eu tava fazendo no alvo lá para calibrar a luneta. Mas esse aqui é o que tá alinhado com o do expander, ó, ele furou. E esse chumbo aqui até não estava perto, para dizer que foi nele. Ele transpassou toda a tábua, me surpreendeu. Até por ele abrir, eu achei que ele não ia penetrar tanto. Até porque ele tem a função dele é mais poder de parada. Mas aquela pontinha dele, ele deu para ver que é bem perfurante. E ele furou a tábua, coisa que o Magnum não furou. Isso aí até foi uma surpresa para mim. O expander ter perfurado essa tábua e o Magnum não. E o Rocket, né, pessoal? O quebra-osso. Ele é potente, como eu disse, né? É para quebrar mesmo, só que ele não é até tão penetrante porque ele tem a ponta ogival. A ponta dele é redonda com aquela esfera, a função dele não é perfurar tanto assim. Mas como vocês podem ver, ó, esse aqui em cima, ó, ele saltou aqui, ó. Ó, aqui soltou a esfera dele, ó. Mas ele saltou para fora. E vocês podem ver, ó, que a esfera fica intacta. Intacta, intacta, intacta. Não acontece nada com ela. Não deformou. Não fez nada, nada nela. Então imagina isso aqui. Se fosse uma questão de caça mesmo, ó, pegando um animal aqui, o estrago que ia fazer. Ó, ele penetrou. Vamos ver se eu consigo tirar ele com a unha, sem a ajuda de um alicate. Ah, mas não vai. Não vai. Ele tá bem fixado ali. Ó, mas ele transpassou praticamente a tábua. Transpassou ela e a esfera ficou aí, ó, intacta. Por isso que nós chamamos ele de quebra-osso, né? Essa esfera não deforma nada. Então você que ela entra para dentro e faz um estrago mesmo. Ela vai quebrando o osso e vai arrebentando com tudo por dentro da caça aí, se for usado ele para esse propósito aí. E é um chumbo muito perigoso também, num acidente de acertar uma pessoa, né? Tá bom, galera? Fica aí a demonstração para vocês, ó, dos chumbos que eu tinha falado para vocês na prática aí deles, como é que ficou todos eles aí, ó. Vocês podem ver. Tá, ok? Ficou a dica
para vocês então desses chumbos aí, o Magnum da Gamo, o Expander da Gamo e o Rocket da Gamo. Tá ok? 100% operacional.